força, ô pirra. Aleluia. Ô babetano. Ô loja, via. Ô gente, tu coi no nó. Ah, gelo. Ô, ah, gelo. Ô lá, ô lá, lê. Ô a ti é, lê. Ô lá, gê, pô, abeche. Hoje eu vi a porquê. A deixe não correr. Ah, papi, hoje eu fui. Onde é que é pra ele ler o mal. O povo manda ele. O como tem mim. Se você vai não. O que é duro. O papi, o papi. Oh,